Em parceria com a Equatorial Energia, a Secretaria Municipal de Assistência Social está promovendo o Mutirão pelo Futuro. A ação permite à comunidade ter acesso a diversos serviços, que vão desde atualização cadastral até a troca de lâmpadas incandescentes ou fluorescentes por lâmpadas de LED. Gostei da oportunidade de eu estar aqui junto com vocês, né? Aí eu vim trocar umas lâmpadas que foi queimada, né? Essas lâmpadas, por sinal, queimaram ontem. E aí eu digo, vou aproveitar essa oportunidade. Os atendimentos estão sendo realizados no prédio da secretaria. Convidamos as pessoas para vir até a secretaria, né? Para trazer os documentos pessoais, cartão do tarifa social, cartão do NIS e também a conta de energia. Né? E estamos fazendo os cadastros aqui na secretaria, onde o cliente tem direito de fazer o seu cadastro, o cliente que está com o seu NIS ativo, possa fazer o seu cadastro e usufruir do benefício desse programa, que é reduzir a conta de energia de até 65%. Estamos também trazendo outro benefício importante, que é a troca de lâmpada. Nós estamos com lâmpada de LED aqui, o cliente pode trazer até 5 lâmpadas incandescente ou fluorescente em funcionamento para trocar por lâmpada de LED, numa quantidade de até 5 lâmpadas. Se trouxer 4, leva 4. Se trouxer 5, leva 5. Lembra que é troca, você tem que trazer as lâmpadas para poder receber as lâmpadas de LED. São uma lâmpada fria, econômica, e o objetivo também é reduzir a conta de energia, né? Uma lâmpada de apenas 9 watts. Então, você se trocar 5 lâmpadas, você já vai usufruir da redução da conta de energia, né? E quanto mais reduzir, fica melhor para o cliente. É qualidade de vida e mais dinheiro que está ficando no bolso do cliente, onde a gente pode usar esse recurso para comprar mais elementos, comprar mais remédio e assim por diante. É um apoio que a gente sempre que é solicitado pela equipe da Equatorial. A gente dá todo esse apoio, todas as condições, porque também há o interesse da população de Coratá, em especial as pessoas que estão no estado de vulnerabilidade social, quando se trata da tarifa social, que dá um desconto de até 65%. Então essa parceria nos ajuda as famílias de Coratá, e estamos aqui recebendo toda a equipe técnica da Equatorial, a equipe de comunicação, né, a equipe de projetos, para a gente juntos, né, melhorar ainda mais a qualidade quando se trata do fornecimento de energia às famílias de Coratá.